Ah, eu nunca vi bravo, não. Vai dar ataque. Ok, também. Fica suspensa a reunião por algum do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa que no próximo dia 25/11, próxima segunda-feira, às 16 horas, haverá reunião extraordinária para debater os impactos do carnaval no turismo em Belo Horizonte e no Estado, bem como debater a necessidade de fortalecimento da tradição dos carnavais de ruas, de rua mineiros, no auditório José de Alencar, de autoria dos deputados Cristiano Silveira e Mauro Tramonte. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, requerimento do deputado Mauro Tramonte, solicita ele que faça a leitura dos requerimentos. Senhor presidente, obrigado. Nobre deputado Irineu, Virgílio. Nós estamos aqui fazendo esse requerimento, nos termos de artigo 100, que seja realizada audiência pública para entrega de diploma de congratulações com o bar e restaurante Tip Top pela comemoração dos seus 90 anos de fundação. O bar, restaurante Tip Top, comemorou esses 90 anos de fundação, um dos bares e restaurantes mais tradicionais e antigos da capital mineira. Guarda consigo a história de muitos belo-horizontinos e admiradores. Além de sua relevância histórica, excelência no atendimento e sua extraordinária gastronomia, encanta os seus frequentadores. Então, diante disso, não podemos deixar de congratular esse estabelecimento, motivo pelo qual pedimos apoio aos nobres pares para aprovação deste requerimento. Senhor presidente, são 90 anos de um bar. Não é fácil, não. 90, quase um século de histórias em Belo Horizonte. Obrigado, senhor presidente. Em votação, requerimento. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Fazer uma declaração de voto? Questão de ordem, deputado Virgílio Guimarães. De fato, o deputado Mauro Tramonte tem uma excelente ideia, oportuna. Nós temos que valorizar, nós que somos hoje a cidade criativa da gastronomia, a gastronomia ela depende muito do reconhecimento. Ao contrário de outras atividades, a fama, o reconhecimento, ajuda no fomento ao turismo. E a ideia de que aqui é um lugar de excelência na gastronomia, e uma homenagem... Eu não sou daqueles que estão todo dia fazendo audiência pública, prestando homenagem, nem nada. Mas essa comissão... ela tem muito que fazer a fama, ela tem que fazer esse tipo de reconhecimento, porque isso percorre, você tem uma publicidade e tem o boca a boca, e tem o comentário. O Tip Top, se não me engano, é o segundo mais antigo do Brasil. Tem o bar do Orlando, que se não me engano, do Brasil, não, desculpa, de Minas Gerais, de Belo Horizonte. O bar do Orlando é de... tem 100 anos, ou quase 100, ou coisa assim. E 90 anos é o Tip Top, né, que traz, como bem acentuou o deputado Mauro Tramonte. Então, um evento feito esse mostra a permanência de um segmento que é muito fugaz. Então, a solenidade aqui para a entrega desse diploma, deputado Tramonte, é extremamente útil para a cidade. Útil é justo para com o estabelecimento e útil para a cidade. Então, eu queria fazer essa declaração de voto aí, acentuando essa questão
E depois, é claro, que tudo que pudesse ser feito no sentido da valorização da nossa gastronomia, tudo isso deve fazer parte da preocupação e da ação de nossa comissão. Presidente, é o seguinte, eu deveria ter lido esse aqui primeiro, porque esse aqui é o pedido de congratulações. Aquele requerimento é o pedido para marcação. Então, eu estou pedindo aqui, porque tem que ser votado, né, nos termos do artigo 103, esse regimento interno seja formulado, então, o voto de congratulações com o bar e restaurante Tip Top pela comemoração dos seus 90 anos. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação às senhoras Ludmila Carneiro e Cleusa Silva. A justificativa, ela foi fundada, esse bar, em 1929, pela tcheca Paula Ruven. Então, o Tip Top completa esses 90 anos, com muita história e dedicação. Uma historinha aqui, o bar e restaurante, ele encantou a cidade pelas atividades que trouxe para Belo Horizonte, sobretudo na cozinha alemã, e mantém a admiração aí de seus frequentadores ao longo dessas 9 décadas. Desde 2013, Ludmila Carneiro, em sociedade com Cleusa Silva, comanda o estabelecimento de uma relevância para a história de BH. Já ocupou espaço no centro e, desde 1971, o estabelecimento está no famoso bairro de Lourdes, onde carrega a fama de um dos melhores bares e restaurantes dessa cidade. Então, esse é o pedido de congratulações, presidente e deputado Virgílio. Em votação, requerimento de congratulações. Os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Obrigado. Gostaria de passar a presença aqui para o deputado Virgílio Guimarães, para que eu também pudesse apresentar aqui 2 requerimentos. Pois não. Obrigado, deputado professor Irineu. Comunicação... Como é que vai? Chegou o vice-presidente. Passamos... Segue o ritmo. Segue a pelota. Senhor presidente, informo que no próximo dia 25/11/2019... É só o requerimento? Passa a palavra para o autor do requerimento. Pois não. Excelentíssimo senhor presidente, deputado que subscreve, requer no termo do artigo 103 do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com o município de Sabará pelo 33º Festival da Jabuticaba nos dias 15, 16 e 17 de novembro de 2019. Requer ainda que seja dada ciência dessa manifestação ao Vander José Borges, prefeito de Sabará, à rua Dom Pedro II, 95, Centro, Sabará. O tradicional Festival da Jabuticaba de Sabará, na região metropolitana de Belo Horizonte, acontece entre os dias 15 e 17 de novembro, no centro histórico da cidade. Para isso, será montado um circuito gastronômico e cultural com venda da fruta fresca, pratos derivados elaborados por chefes de cozinhas, barracas com comidas variadas, além de shows, artesanato, licor, geleia, sorvete, vinho, molhos, entre outros produtos, estão entre os derivados de jabuticaba. A venda durante o evento, com preços que variaram entre R$ 3,00 e R$ 40,00, segundo a Prefeitura de Sabará. Estima-se que mais de 100 mil pessoas circularam pelo evento durante os 3 dias de festa, o que demonstra a importância do evento para o desenvolvimento econômico e local. Sabará é uma cidade turística, tem um potencial gastronômico muito forte e... uma cidade que está muito perto da gente, né? E esse Festival da Jabuticaba também, ele tem uma importância fundamental. Por isso eu estou fazendo aqui o voto de congratulações ao nosso ex-deputado estadual, né, Vander Borges, que é o atual prefeito da cidade. Em votação, senhores deputados, que aprovem em seus lugares, aprovado. Depois que eu passar a presidência, eu vou fazer uma declaração de voto também, professor Irineu. Tem mais um requerimento? Por favor. Também, senhor presidente, o deputado que subscreve o artigo 100, seja realizada audiência de convidados para debater a importância do evento, o melhor tropeiro de Belo Horizonte, bem como para se proceder à entrega de votos de congratulações com os realizadores e ganhadores de cada regional. Em votação, senhores deputados, que aprovem em seus lugares. Aprovado. Devolvo
a presidência já me inscrevendo para a declaração de voto com o deputado, ao deputado professor Ineu. Com a palavra o deputado Virgílio Guimarães, mas antes da palavra, deputado, eu queria agradecer aqui a aprovação desses dois requerimentos, que eu acho de suma importância, e esse projeto do tropeiro também, Mauro Tramonte, ele é extremamente interessante, né, que ele é regionalizado. Sim. E agora tem uma cobertura muito forte da Rede Globo, né? E agora vai ser, afinal, agora, escolhendo uma das regionais quem que ganha o melhor tropeiro da cidade. Então, assim, Belo Horizonte ter sido eleita cidade criativa, para nós, lógico que a gente sabia que tinha todo um jogo de disputa, mas era uma coisa muito lógica, né, a cidade ganhar esse título de cidade criativa, porque tanta coisa que acontece aqui na área da gastronomia, né, então isso para a gente acho que é fundamental, a gente fazer parte dessa... esse grupo seleto de cidades, né, que são consideradas cidades criativas pelo mundo afora. Com a palavra o deputado Luiz Guimarães. Eu queria dizer, eu estive o ano passado, esse ano não pude estar, mas o ano passado estive no Festival da Jabuticaba de Sabará, entre outros festivais, que lá tem o Dora Pronobis, já teve o Festival da Cachaça, e, enfim, é uma cidade que tem também uma tradição gastronômica muito importante. E eu me lembro que lá eu observei que na questão da jabuticaba, eu quero só fazer esse registro aqui, é uma fruta fantástica, só existe no Brasil, é uma frutinha deliciosa, mas ela é uma fruta de difícil conservação, colheita, mas nós tínhamos que investir mais na jabuticaba, que ela tem umas dificuldades, mas ela tem algo que supera tudo, que é o seu sabor. Que ela é difícil amadurecer fora do pé, ela fica boa na hora, enfim, e já sendo colhida bem madura, e também ser mais valorizado, eu acredito, que por exemplo, o vinho de jabuticaba, usa esse nome, eu acho que falta nós, no Brasil, valorizarmos mais as nossas criações. Por exemplo, fala cachaça de banana, cachaça de abacaxi. Cada destilado devia ter um nome próprio. Por exemplo, o destilado de pera, ninguém fala que é conhaque de pera lá na Europa, fala que é graspa de pera. Não, é poá. Era bebida de Ulisses Guimarães, é chiquérrimo. Mas aqui seria cachaça de pera, que o destilado aqui chamado. Quer dizer, eu acho que falta também a gente valorizar um pouquinho mais nossas coisas. Já que tem que valorizar nossas coisas... Eu me inscrevi para encerrei. Mas já que tem que valorizar nossas coisas, já que eu fiz um pronunciamento hoje falando de Poços de Caldas, fiz uma referência na questão negra, a Nadeolina Campos, lá de Poços de Caldas, que é uma pessoa, para mim, emblemática na luta negra no Brasil e pouco lembrada até por nós em Minas Gerais. Depois tem que pensar até, deputado Tramonte, de como registrar, de alguma maneira, essa importância que ela teve na história da cultura negra, da luta negra no Brasil. Mas, já que falaram do tropeiro, eu acho que eu bati palma porque ele não é mineiro, é Belo Horizontino, porque se fosse mineiro, de Corveiro já ganhou. Corveiro é fantástico. O Mauro, todo mundo, quando eu falo isso, fala assim, poxa, mas tropeiro tem em todo canto. Tem não. Para começo de conversa, ali em Corvelha e região, o feijão de tropeiro, já tem uma diferença até no nome, é uma alimentação matinal. Se você passar de automóvel em direção a Montes Claros, você vai ver que, quando chega já em Paraupeba, que já fez parte do município de Corvelha, todas as paradas pela manhã, você vai ver aquelas bandejas fumegantes do feijão de tropeiro saindo lá. E vai até Buenópolis, mais ou menos. Acaba, todo mundo acha estranho. Mas lá tem uma receita fantástica. Para começo, que o que as pessoas chamam comumente aqui de torresmo, que é típico de Minas Gerais, lá são dois produtos diferentes. São dois. Tem um que, depois que você frita o toucinho picado e esmaga para tirar a gordura, aquela sucata que sobra, lá chama torresmo também, que é aquela sobra, aquele que se mistura no feijão. Né?
Porque o outro que eles misturam aqui, aquele que é da barriga, fica horrível, virou borracha insuportável. Não pode misturar. E aqui, equivocadamente, eles misturam. Eu vou passar nesse festival aí, quem fizer essa barbaridade, eu já vou dar bomba logo de cara. Porque esse crocante, ele, que não é pele também, não, torresmo não é pele de porco. Torrado não é, não. É aquele que tem três camadas. E você põe por cima, no final, na finalização. O que está misturado é o outro, que é a chamada sucata do tocinho, que está ali, que você mistura. Então, isso torna aquele feijão tropeiro, não é essa farofa seca, horrorosa, lá de Corvina não é assim, não. Ele é levemente umedecido, e o feijão novo, bem macio, para ser né, é uma coisa fabulosa. É, porque é, o que faz a diferença, a receita pode ser igual para todo lado, o que faz a diferença é o jeito de fazer. E lá em Corvina eles sabem fazer, pelo menos é a minha opinião. Né? E desafio quem quiser fazer o concurso mineiro. Porque o concurso mineiro já tem que ter o concurso, o resto vem depois. Então, parabéns pela lembrança. E, oportunamente, nós iremos a Corvina tomar, acordar de manhã e ver saindo aquelas travessas, aquelas bandejas lotadas, fumegando, saindo muito antes, saiu o primeiro pãozinho francês, já saíram umas três bandejadas de tropeiro. Obrigado, deputado. Mas é uma maravilha, viu? Só comparecer para ver como é que é bom. Já tive a oportunidade de passar várias vezes lá, Virgílio, nunca deixei de provar, né? Comer. É, se o deputado tem alguma coisa mais a dizer? Só assessoria aqui está me informando que, sobre o bar Tip Top, Virgílio, parece que são tocados por mulheres e são as bisnetas da fundadora que tocam lá. Interessante, né? É. Aí. Também até chama atenção nesse jeito. Claro. Quer dizer, aqui é um carinho, uma coisa familiar, que mostra que lá guarda muito do espírito de que fez Belo Horizonte a capital criativa da gastronomia. Porque a gastronomia só é boa com carinho, com tradição, com cuidados. Onde existe o Tip Top. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Oi, estou saindo aqui.